Você liga ela, faz o tec-tec. Bem, aquela ali a gente vai ter que abrir o motor mesmo, pessoal. Não tem jeito não. Só pega no trapo. Do nada, ó. Cadê? Quando faz o tec-tec assim, pessoal, escova de arranque. Bem, eu sei por que ele botou isso aqui. Isso aqui é para não entrar o ar. Geralmente pega uma mangueirinha aqui, certo, pessoal? Se não tiver aqui, se não tiver vedado aqui, a moto fica acelerada, dispara. Entendeu? Não dá lenta nem por nada. Para pegar também é difícil. Eu não. Entendeu? Deixa eu ver a bateria. Ih, rapaz. Como é que você veio nela? Eu vim e eu botei no tranco e... Ah, no tranco? Ah, entendi. A gente vai dar uma olhada aí, tá bom? Se ela morrer... Entendi. Mas isso é escova de arranque mesmo, tá? Pode ficar tranquilo. Tá bom? Bateria não é. A gente vai dar uma olhada aí. Vem cá, deixa eu mostrar seu arranque. Seu arranque foi pra terra do produto, tá? Ó. Aí, ó. Ó a situação que tá aí, hein? Ó. O problema não é isso aqui não, isso aqui é só trocar a escova, certo? Aqui ó, magnetron. Coloca a escova nova aqui, resolve o problema, mas tem um detalhe. Comeu tudo, meu filho. A viagem do Ceará até aqui foi incrível, hein? Tô brincando, certo? Não tem nada a ver não, porque o arranque não fica rodando, certo? Exatamente. Brincadeira. Ó, vou fazer o seguinte, hein? Como você veio do Ceará, eu vou te arrumar um arranque zero. Entendeu? Tá ali um arranque ali, ó, filé, tá bom? Porque o arranque que tá ali é só trocar a escova, só e mais nada. O rapaz quis comprar um magnetron, nem precisava. Deixa eu pegar ali. Tá aqui, ó. Olha só, pessoal. Abrindo esse motor, trocando a embreagem, tem a 160 ali também. O negócio aqui tá demais, hein? Bora ver aqui, ó. Aqui tem arranque até de avião, hein? Tem carburador, tem tudo. Meu Deus do céu. Bora ver aí. Tudo. Esse aqui é o melhor do mundo, hein? Garantia de ligar. Bem, pessoal, o melhor do mundo mesmo é o magnetron, tá? Aí, ó. Esse aqui eu só vou trocar a escova dele, tá melhor do que o seu, tá zero, hein? Aí. Bem, o rapaz ele não quis trocar a escova não, ele já veio com o magnetron na mão, certo? Eu vou te arrumar esse aqui tá melhor do que o seu. Porque o seu aqui, ó, aí, a situação aqui tá triste, tá bom? Pessoal, tá aí, ó, tive que arrumar outro arranque pro rapaz, porque o dele aqui, eu vou te falar uma coisa, hein? Olha, incrível, isso aqui é o dele, ó. Agora eu descobri por que o rapaz comprou um arranque novo. Inclusive ele comprou o magnetron, certo? E deixou esse aqui. Por que ele comprou? Porque quando ele foi trocar a escova de arranque, não sei quem foi, não tinha esses pezinhos aqui, ó. Isso aqui, ó, é um amianto, pessoal, que protege, hein? Principalmente no positivo, senão, ó, fecha a cor. A escova vai embora rápido. Aí, ó, não tinha, pessoal. Então foi esse motivo aí. Não tinha os dois. Tem que ter. Se não tiver, já era. Incrível. Tá, Denilson, vou testar aqui, tá? Tô com a mão só, segura aqui também. Segura aqui. Vou fazer um teste aqui, ó. Pode chegar mais perto. Deixa eu colocar aqui no positivo. Meu filho, ficou um luxo, hein? Ó. Ó. Bem, o rapaz comprou o arranque magnetron, disse que havia trocado a escova de arranque 3 vezes nesse aqui. Aí comprou o magnetron, um arranque e largou esse aqui. Por que ele largou? Porque as 3 vezes, quando ele trocou a escova, não tinha esse amianto aqui de proteção, ó. Senão fecha curto, tá? Tem que ter aquele amianto aí, conforme vocês viram aí no vídeo aí explicando. Senão a pessoa aperta o start e fecha um curto daqui pra cá. E a bateria, ó, é isso que aconteceu. Bora ver como é que ficou? Bem, o arranque tá colocado aí, certo, pessoal? Tá tudo ok aí. Aperta pra gente o start aí. Viu? Zero. Ó. Pegando no estalo, hein? Ó. A lenta dela tá... A sua moto realmente tá fumando na alta assim, tá? Tá. Pode acelerar aí, liga aí. Ó. Acelera. Pessoal, tá aí, ó. O arranque aqui, ó. Trocamos a escova, arrumei outro arranque pra ele, certo? Fez o tec-tec, já sabe que é escova de arranque. Mas pode ser também bateria fraca,
polo dos parafusos também frouxo, entendeu? Faz o tec-tec também, certo? Mas 90% é sempre a escova de arranque.